Resumo da novela Chiquititas, capítulo de quinta, de 2 de novembro de 2023. Lembrando que o resumo pode sofrer alterações de acordo com a edição feita pela emissora. Chiquititas, capítulo de quinta-feira, 2 de novembro de 2023. Milly reencontra Mariana no concurso Garota Carisma. Matilde, que finge ser Ernestina, manda os chiquititos limparem o orfanato como forma de castigo. Ela aproveita que Carol levou as meninas para o concurso e toma essa atitude sem prévia autorização. Bel tenta sabotar o vestido de Cris, mas ela aparece, e Bel fica em dúvida sobre continuar com o plano maléfico de Janu. Começa a grande final do concurso Garota Carisma, apresentado pela atriz Maisa Silva. Os chiquititos aprontam mais, uma com Matilde ao fingirem que o aspirador de pó criou vida para exigir ser tratado com mais respeito. Trata-se de um plano com o auxílio de Maria e Dani, que falam com Matilde, como se fosse o aspirador do laboratório de Samuca. Junior vai até o endereço do GPS com o carro de Carmen. Janu fica irritada ao ver que o vestido das chiquititas não estão cortados e vai pessoalmente trocar o creme de cabelo delas por gel cola. Janu ainda briga com Bel, que assume não ter tido coragem de fazer as maldades. Começa o teste de inteligência do concurso e Vivi usa um ponto de comunicação com Samuca para ajudá-la a se sair bem. Porém, na última pergunta, Matilde atrapalha Samuca no orfanato e Vivi acaba errando a resposta no palco do concurso. Na fazenda, o casal que salvou Gabi no acidente é mantido refém por dois caseiros de José Ricardo, por ordem de Carmen. O intuito é evitar que Junior descubra a verdade em relação ao plano de Carmen, que enviou a mulher sem memória para fora do país. Um dos caseiros atende Junior fingindo ser morador da casa e engana o rapaz. Cris passa o gel cola pensando ser creme e seu cabelo fica todo embaraçado e armado. Com a ajuda de Bia e Vivi, Cris disfarça o cabelo e entra no palco para apresentação de talento. A Chiquitita dança uma música. Nos bastidores, um braço misterioso coloca o pó de coceira no vestido de Bia. Bia faz sua apresentação de humor no concurso, mas, devido ao pó, ela sente muita coceira e deixa o palco. Bia diz que alguém deve estar sabotando elas, e vai tirar satisfação com Bel, que garante não ter feito nada. Vivi desfila em sua apresentação de talento. Por sua vez, Marianne canta música Era Uma Vez. Bel e Janu conversam, pois estranham o fato de nenhuma delas ter colocado o pó de mico em Bia. O resultado do concurso sai. Cris fica em terceiro, Bia em segundo e Marianne vence. Milly avisa Carmen que ela não quer mais ir estudar fora do país. Carmen se exalta, Carol aparece para acalmar os ânimos e dar apoio à decisão de Milly. Chico viaja, pois um amigo dele faleceu. Milly avisa a todos que não irá mais viajar. Carmen diz que se Bia parar com as anotações, principalmente no que diz respeito a Carol, contará a todos o que ela já havia lhe dito sobre as demais chiquititas. Milly vai até a casa de JP, diz que ficará no Brasil e que aceita namorar com ele. JP tenta beijar Milly, que se esquiva. A chiquitita conta que quer que seu primeiro beijo seja num momento especial. JP diz que entende e fará com que isso aconteça. Clarita fala para Érica que Francis se empolgou e até mudou o status de relacionamento no Friendbook, porém os dois não estão namorando.